Cansei da sua cara e do que você fala. Desculpa, mas não tenho tempo pra ouvir. Eu já não sei o que tu tá fazendo aqui. Não se manda, anda, nem é bom de cama. Fala, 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 mas na hora H. Já tô em outra, solta, com as amiga louca. Se não entendeu, eu vou explicar. Não deixem te dizer o que deve fazer. Assim, não me interessam o que pensam de mim. Eu sinto assim.